gente, hoje eu vim aqui pra mostrar pra vocês como fazer uma lareira bem simples. Eu falo tudo bem simples porque na verdade, gente, eu fui adaptando uma coisa na outra e deu e saiu a lareira. Então eu quero mostrar mais ou menos pra vocês o passo a passo e o que você pode fazer aí com uma caixa de papelão, uma lareira bem bonita pra principalmente quem tem criança em casa. E quem disse que a gente não pode ter uma lareira para o Papai Noel descer e trazer os presentes, não é verdade? Você pode ter a sua, como a minha aqui, que eu fiz e tá bem bonita. E eu vou mostrar para vocês como que eu cheguei até aqui. Continue assistindo o vídeo que vocês vão ver. Gente, essa é a caixa que eu vou transformar na minha lareira. Olha só, ela é uma caixa de bicicleta. Eu dobrei um pedaço para reduzir a largura. Ali tá faltando o M de Mormai. Eu coloquei em cima dela um papelão dobrado em 3. Era uma outra caixa, mas o que eu vou fazer, gente? Eu coloquei para fazer um tampo mais resistente. Até parece que eu vou usar para alguma coisa a mais para ser tão resistente. Mas eu quis fazer mais resistente. E agora, o que eu vou fazer, gente? Eu vou forrar essa caixa com papel craft. Poderia ser jornal, colar bastante jornal para ela ficar bem lisinha. Mas como eu estou em falta de jornal, eu vou colar um papel craft nela. E aí eu já mostro pra vocês como ela vai ficar pro próximo passo. Gente, se vocês ouvirem algum ruído no fundo, é que o ar-condicionado tá ligado, porque hoje tá muito, muito quente. Então eu vou continuar, que eu tinha mostrado pra vocês a caixa. Então o que eu já fiz? Eu passei o papel em toda ela, colei. Então eu dei um fundo e depois 2 demãos de tinta acrílica. E agora, eu marquei aqui, ó, onde eu vou cortar, que é onde eu vou pôr uma moldura que vai servir de boca para minha lareira. E aí eu vou fazer um corte, aqui essa parte ficou estufada, não vai ter problema porque eu vou cortar essa parte, ela vai ficar para dentro. Eu vou cortar somente a parte de cima, depois a parte de baixo e depois ao meio eu vou dobrar para dentro. Eu não vou cortar esse miolo e tirar fora. Something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7. Então, gente, agora que eu já abri, ó, ficou como se fosse uma janelinha. Ah, tá virado, tá de cabeça pra baixo. E aí, se vocês notaram, tem um isopor aqui dentro, porque quando eu montei a minha caixa, quando eu pintei, ela se entortou toda pra dentro, então eu coloquei um isopor que vem na minha lavadora aqui dentro. E se você tiver esse mesmo problema e não tiver o isopor, você pega e põe mais caixa dentro, põe caixas dentro que vai deixar ela retinha. As janelinhas abertas, agora eu dobrei lá pra dentro, e agora aqui, gente, eu vou pôr essa moldura. E aí, gente, essa abertura aqui que eu fiz, eu já escolhi propositalmente pelo tamanho dessa moldura que eu tinha em casa. E se você não tiver um quadrinho em casa, pode ir lá na vidraçaria mais próxima da sua casa, mede o tamanho que você vai querer. Essas bem fininhas aqui são baratíssimas e já pede montadinha. Aí você traz e só coloca pra fazer a sua porta, sai super barato. Aí, olha, eu não tô deixando ela toda pra dentro, porque depois quando eu for aplicar o tijolinho, eu não quero que ele fique por cima dela. Tô deixando mais ou menos meio centímetro de margem da moldura. Break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell you. Então, gente, eu já coloquei a moldura, tá firme no lugar, mas eu vou deixar pra fazer a parte interna depois. Primeiro eu vou colar os tijolinhos na frente, nas laterais. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not.
come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. Então, gente, eu terminei de colar o tijolinho. Esse que eu utilizei, esse isopor, é o mais fininho de todos, é de 5 milímetros. E ele é bom porque vocês viram que os cantos eu dobrei. Ele facilitou o acabamento. Então eu achei bem interessante, além de ser bem mais barato. E aí na volta da moldura lilás, eu colei uma outra moldurinha de isopor, que era pra fazer um acabamento melhor ainda. Então ficou assim. Depois eu vou dar um retoque ainda com a tinta, que eu quero que fique tudo uniforme. E lá dentro eu colei ainda um pouquinho de tijolinho. Faltou pro fundo, mas eu pretendo depois também. Eu quero fazer toda ela por dentro depois também tijolinho, porque eu gostei da ideia. Não era pra ser, por isso que faltou. E bem no fundo eu tenho colado o quê? Eu achei que em casa um vinil, é aquele bem grosseirão que você precisa de cola de contato para colar, porque ele não é adesivo. Aí eu achei uns pedaços e fiz o fundo. Isso é para vocês verem que vocês podem reutilizar muita coisa, não precisa comprar as coisas. O meu fundo eu vou utilizar esse isopor que eu já tenho para colocar aqui dentro, que ele é bem grosso, então poderia ser o quê? Um pedaço de papelão, tranquilamente. E aí eu simplesmente deixei aqui esse isopor. O que eu pretendo fazer, gente? Depois eu quero recortar um papelão mais grosso, aí, com aquele camada sobre camada que a gente faz, que fica como se fosse uma madeirinha, e aí eu vou colocar aqui, tá? Aí quando eu fizer, daí eu vou mostrar pra vocês. O meu tampo, ele ficou feio, porque ele ficou bastante irregular. Aí eu peguei um papelão e forrei com outro papel cartão e pintei de branco. Foi a solução que eu tinha, entortou todo. Quando ele secou, ele ficou uma canoa. E agora eu vou colar aqui com cola quente. Gente, finalizei a nossa lareira, quer dizer, meia boca, falta algumas coisas, mas eu tenho que finalizar, porque senão se eu ficar esperando eu não vou mostrar nunca pra vocês. Aí eu consegui colar o papelão aquele, e depois coloquei essa moldura por cima, que é uma ideia de acabamento. Gente, a moldura, ela era simplesmente igual essa aqui, ó. Então o que eu fiz? Eu cortei, porque eu tinha aqui em casa, e aí encaixei ali e fiz uma parte de trás. Essa aqui é da parte de baixo, ó. E aí vocês viram, gente, que eu simplesmente encaixei ali embaixo, ó. E olha o acabamento que já deu. Então, se você quiser fazer um acabamento assim, mas você pode comprar aquela que é de isopor. Aí você só monta do jeito que você quiser. Tem nas madeireiras, você pode comprar se você quiser fazer desse jeito. Gente, agora eu vou decorar a nossa lareira para mostrar para vocês como que ela vai ficar bonita depois que a gente decorar. E embora ainda faltam alguns detalhes que vocês só vão ver depois no tour aqui de casa, mas já deu para passar uma boa ideia, eu acho, para vocês. O que eu sempre falo, usa a sua criatividade para usar contact, usar outras caixas de papelão para fazer do jeito que você quiser. As molduras é opcional, você não precisa botar se você não quiser. Mas vamos lá que eu vou decorar para mostrar para vocês como é que vai ficar. Olha, gente, como ficou linda a nossa lareira. E aí eu coloquei ali umas pinhas, botei uma luz para fazer um foguinho. Depois eu acho que eu vou colocar um papel celofane vermelho para ficar mais real o meu fogo. Olha quem tá cheirando, Maia, sai fora. Quem falou que a Maia ia destruir as renas, acertou. A Maia comeu uma rena, gente. Porque quando ela tá sozinha com meu filho deixa ela fazer o que ela quer. E ela lutou com a rena e a rena tá toda estourada, coitadinha. E aí combinou com a guirlanda, vocês viram? Aliás, não é só a lareira que vai combinar com a guirlanda. Por isso que eu fiz ali a portinha dela com aquele lilás, porque a decoração desse ano é toda nessas cores, então tá tudo ornando, como se diz. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todas vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.